Vocês sabem o que são The Polyglots? Poliglotas! Correto! Somos nós, porque sabemos muitos idiomas! Na, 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 na. Sou correto. E eu, Bigol. E essa é nossa canção. We are the Polyglots, Poliglotas em ação. E queremos ajudar quem estuda inglês sempre com uma canção. Todo mundo junto. Segunda é Monday, terça é Tuesday, quarta é Wednesday, quinta é Thursday, sexta é Friday, sábado, Saturday e domingo, Sunday. Eu adoro cantar e dançar na segunda, Monday, futebol com os amigos toda terça, Tuesday. Eu sou a Mia do CW7 e faço dois personagens. E a Violeta. Eu sou o Pelu, da Restart, e eu estou fazendo o personagem que é o professor da galera, que é o Correto. Ele é uma fuinha, tem a vozinha mais ou menos assim, ó. Correto! Olá, eu sou o Thomas, da Restart, baterista. Eu faço o pinguim em toda atrapalhada aí, o Karim. E é mais ou menos assim a voz dele, ó. Correto! Que dia é hoje? Eu sou o Koba, da Restart, estou interpretando o personagem que é o Batata. Bom, eu sou o Pelanza, da Restart, e eu interpreto o Bigol, que é um rapper. Correto!